Olá, amores, tudo bem? Vocês viram aí, eu iniciei aí limpando o fogão. Olha pra vocês verem, tá até brilhando, tá limpinho. Olá, amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, né, 1º de março. E aqui tá caindo uma chuva, gente. Escuta o barulhinho da chuva pra vocês verem. Choveu de manhã cedo, choveu de... agora tá chovendo. E se dá pra me mostrar pra vocês a chuva. Gente, olha a chuva. Até que tá fraquinha agora, não tá chovendo muito forte. Tá aquela chuvinha básica, chuvinha de preguiça. Pra gente poder dormir. Gente, eu vim cá pra me mostrar o fogão pra vocês, ó. Eu tava limpando agora mesmo, já tá limpinho. E agora eu vou... E aqui tá chovendo, gente. A chuva tá caindo. Eu vou pegar uma água aqui, eu vou fazer um cafezinho, né? Com essa chuva, um cafezinho, tudo de bom. Né? Aproveitar o fogão que tá limpinho, né? A gente limpa pra sujar de novo, né? É assim a vida. A gente vai limpando, vai sujando, né? Olha. Vou acender esse fogo aqui, gente, porque o gás já cheirou. Ai, meu Deus. Gente, é uma piada. Agora eu acendi o outro fogo, né? Eu vou pôr uma panela de água aqui esquentar também, porque eu vou fazer, eu só cozinho um pouquinho de feijão. Cozinhar feijão, porque um feijão bem cozidinho, bem temperadinho, é muito gostoso, né, gente? E, bom, agora eu quero mostrar umas coisinhas pra vocês, né? Deixa eu ver, deixa eu pegar um negócio aqui. Gente do céu, era 2:50. Eu tirei um cochilinho, né? Que é de lei. Tirei um cochilo e aí levantei, já tomei um banho, né? Dei um trato aqui no visual. Saio. Essa brusinha. E agora fazer um cafezinho aqui pra nós. E vou mostrar umas coisinhas que eu comprei. Deixa eu vocês aqui, ficar aqui. Deixa eu só conseguir ligar aqui. Gente, eu comprei esse aqui, ó. Tava precisando muito disso aqui. De comprar isso aqui. Oi, amores. Igual eu tava falando pra vocês, ó. Eu comprei esse kit de talheres. Ele custou R$49. Mas custou esse preço porque ele é da Tramontina. E ele vem 24 peças, né? 24 peças. Aí eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Aqui pra vocês verem. É da Tramontina, né? Eu gostei muito, porque eu tava precisando de talheres. As minhas talheres ali tava pouca, eu tava precisando. Deixa eu pôr aqui. Aí veio... 5, né? Olha. Veio 5 talheres, acho que é tudo é 5, né? 5 talheres e 5 facas. Não, 4. Veio 4 facas. 4 facas. E... Não é 5 talheres não, amores, é 4 talheres, né?
quatro facas e quatro garfos normal, né? Quatro garfos normal pra usar com essas facas aqui. É da Tramontina. Aí eu escolhi vermelhinho assim, ó. Nessa cor vermelhinha. Porque eu tava precisando muito mesmo. Aí veio quatro garfinhos, né? Pequeno. Esses aqui da gente comer bolo. E quatro colherzinhas. Quatro colherzinhas de café. Aí, amores, eu tava precisando, muito mesmo, porque as colheres tava fazendo falta pra mim. Aí eu vou guardar aqui de volta, ó. E é interessante que vem nesse potinho, mais bonito. Né? Se você quiser deixar pra usar só numa ocasião especial, também pode. Gente, também comprei esse aqui, ó. Esse kit aqui, ó, de plástico, com 10 peças, tá vendo? Vasilhinha de plástico, e veio dentro dessa sacola. Por que que eu comprei esse aqui? Porque eu queria umas vasilhinhas pequenininhas pra mim... Deixa eu abrir aqui. Pra mim cozinhar feijão e guardar em pequenas porções, né, em pequenas quantidades, para não ficar aquela vazia cheia de feijão grande. Por exemplo, essa aqui, ó, essa aqui já é grande para mim pôr feijão aqui, né, porque para fazer para no máximo duas ou três pessoas fica muito feijão. Essa aqui também é grande, ó, assim, veio, tem duas bacinhas dessa, e uma redondinha, essa quadradinha, e veio as pequenininhas que eu queria, olha aqui, tá vendo? Pra você cozinhar, por exemplo, cozinha meio pacote de feijão, ou um copo, já dá pra guardar aqui, veio quatro, tá vendo? Quatro desse tamanhozinho, pra já guardar o feijão aqui dentro e pôr congelar. Aí vai fazer o almoço, a janta, tira só uma bacinha dessa. Porque aqui em casa, feijão, a gente não come muito, principalmente eu, né? E veio mais duas dessa, ó. Então, são dessa compridinha, são quatro. São quatro dessas aqui. Olha. Vou mostrar pra vocês. Ela não é um material, assim, muito resistente, não. É mais fraquinho. Mas é bom. Então, veio quatro dessas assim, as pequenininhas, né? E uma redondinha, que veio diferente, e uma dessa retangular aqui. E eu gostei também, pelo tanto de vasilhinha que veio, e o preço, gente. O preço custou R$22,00. R$22,90, que custou esse kit. Eu gostei desse kit aqui, muito bom. Deixa eu guardar aqui de volta. E também comprei uns potes. Gente, eu comprei esses potes aqui, ó. Né? Comprei quatro. Por que que eu comprei esse aqui? Porque esse pote aqui eu comprei foi da Avon. Eu queria um pote desse para guardar tapioca na geladeira, né? Pôr tapioca. Um menorzinho assim, ó, para pôr o Toddy. E um outro assim menorzinho também para pôr a aveia. Né? Que a gente abre a caixinha, fica ali aquele trem assim meio aberto, por mais que você feche a caixinha, o trem vai perdendo a validade do produto, né? Aí eu comprei esses potes. Deixa eu abrir um aqui pra vocês verem. Aqui. Esse aqui, que é maiorzinho, rapaz, que eu vou pôr tapioca nele. Ó, esse é material, ele é
um pouquinho molinho, né? Aqui é mais durinho a boca, o fundo também. E é dessa textura aqui, ó. Eu achei muito bonita essa textura e por causa da tampa também, porque a tampinha é rosê. Olha que cor linda. Então, gente, foi esses. Eu queria tanto esses potes, eu tava só esperando chegar para mim poder gravar e mostrar para vocês. Então, são dois do mesmo tamanho, né? E esses dois menores aqui. Já vai salvar a minha vida para guardar o Nescau, para guardar o Toddy. Olha para vocês verem. Olha para vocês verem. Esses dois aqui é do mesmo tamanho. Esse é o maiorzinho e esse aqui é do mesmo tamanho. Né? E comprei também esses potes aqui, gente, custou R$10 cada um. Ele tava na promoção na revista Avon. Aí cada um saiu por R$10. E eu comprei também esse negocinho aqui, ó. Eu não experimentei ainda não. É de ralar o alho, tá vendo? Eu não experimentei, a hora que eu estiver experimentando, vou mostrar pra vocês. Aí você levanta aqui, ó, coloca o alho aqui dentro, tampa, né? Aí puxa, ou leva pra baixo ou puxa pra cima. Você põe o alho aqui e leva pra baixo, aí o alho vai sair aqui, ó. Vai sair cortadinho aqui. A hora que eu estiver fazendo almoço, eu vou mostrar pra vocês. Tá bom, amores? Essa foi as comprinhas, né? Que eu queria muito esses potes, que eu tava precisando, os talheres. E as vasilhinhas pequenininhas pra mim poder guardar feijão. Amores, então esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Um pouquinho coisa, né? E é isso. Se inscreva aí no canal, né? Quem não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho de notificações. Para toda vez que eu postar um vídeo, vocês ficarem ser notificado. E deixa o like, gente. Deixa o joinha. Já começa assistindo o vídeo. E primeira coisa, amores, inscritos, amigos. Já deixa o like aí, que é para me ajudar, né? Na divulgação do canal. Para mim poder crescer. E comente, gente, qual peças aqui que vocês gostou mais aqui desses kits. Aqui, que mais que vocês gostou, tá bom? Fique com Deus e tenha um bom dia.